Você aqui falando dele de uma 20. 19 e 5. 19 e 5. Cola pra cá, Isla Max, e cola pra cá, Lohan. Mais barulho, mais barulho. Cola pra cá, Isla Max, e cola pra cá, Lohan. Caralho, Caldeirão, o bagulho tá lindo demais. Barulho pra nós aí, Caldeirão, no modo Nad. Pericão, você tá na live? Cumprimenta aí. Preciso de você apresentando 2 minutos. Pericão vai tocar o bagulho junto com o GB. Pra quem não sabe, Pericão é da organização. É isso. Situação, boa noite, família. Caralho, tá mó fraco, hein, mano. Boa noite, família. Boa noite. Agora sim, cê é louco. Ó. Stormax vai começar, certo? Meu mano Lohan vai terminar. Quem quer botar na boa, grita o quê? Tudo na barraca. Aí, vamos pro alto geral. Naquele pique, aquele. Só tem duas opções, pra você vai escolher. Vai morrer ou vai matar? Só tem duas opções, pra você escolher. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer. Uou, mata ele, caralho! Isso mesmo, caralho! Isso mesmo, caralho! Sempre vou ter que honrar minhas raízes. O teu vulgo pode lembrar até as atrizes. O dia até tem nem seu honra pra você ganhar de mim na sexta-feira. Muito louca, mas aqui é diferente. Já manda a próxima. Tu tá vendo, mano, que pra mim tu é uma cópia. A parada, mano, sempre vai ser óbvia. Você vai perder nessa quarta-feira que é sóbria. Quarta-feira que é sóbria, minha diretriz. Esse cuzão falou que vai honrar sua raiz. Só que na minha frente eu vejo sua cara de espanto. Pra honrar sua raiz, hoje cê passa em branco. Só pra começar, cê vai tomar no... Porque cê sabe muito bem que hoje eu tô articulando. Não é questão de raiz, esse é o RAP. Já plantei a semente, é hora de florescer. Se eu sou japonês, eu sou sincero. Eu não sou branco, eu sou amarelo. Então eu vou dar isso, aqui tu não pode. Eu sou o wasabi, porque a raiz é forte. Eu sou jovem do gueto. E do hip hop faz parte desse soneto. Sua rima saiu de contexto. Eu entendi que cê é amarelo, só que eu sou teu teto preto. Tá? Você que saiu do contexto, porque respondeu suporte só com frase de efeito. É por isso, meu mano, que tu nunca faz freestyle. Não responde punchline, pois tu foge do debate. Foge do debate não, então pode ir pra. Já que você quer um debate, eu vou refutar. Porque eu acho que cê é incompetente. Não existe debate, eu já tô dentro da sua mente. Creio que não. Pra falar a verdade, parceiro, você é um cuzão. Sabe por quê? Vai pra puta que pariu. Eu atiro na minha cabeça e eu faço double kill. Double kill, é verdade. Eu vou fazendo tipo autenticidade. Você não entende a realidade. É double kill porque você tem transtorno de dupla personalidade. Vem na palminha, família. Vem na palminha, certo? O bagulho foi sincero. Mano, vamos lá. Mano, botem no melhor, mano. Foco na votação, ordem de rimas, para o estoque do Jazz Imagens Normax! É isso. Certo, diferentemente, que ajudei meu mano. Meu mano Lohan, barulho bom para as imagens do Lohan! É isso, Normax, por vocês, jurados, 3, 2, 1. Normax, 1 a 0, e tudo que vai! Volta! Sabe aquele beat cabuloso, certo? Então levanta a mão tudo. Aí, mano, na maior humildade, mano. Fique aí na boa. Energia vem com nós, vem com nós. Aí, família, esse aqui é o pedido, certo? Ei, ei, uou, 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 uou. Mata ele, caralho! Isso mesmo, caralho! Isso mesmo, caralho!
Você é muito incompetente. Facilmente eu vou entrando na sua mente. Cê disse que eu tinha fugido do contexto ou não. Eu fico porque hoje bati de frente. Posso ficar longe, mas eu só tô perto. Nego, cê é um monte, não, porque cê não é esperto. Eu acho que você é incompetente. Você é monte, porque pra geral te escutar tem que ser paciente. Tem que ser paciente, até bate palmas. Tô tipo monge, depois eu te mato na calma. Já vou ser sempre tão estressado. Não adianta vir peitar se você tá afobado. Vem com calma, relaxa, tá vendo que eu te bato. E é por isso, mano, que isso daqui é um fato. Tô entrando na tua mente, teu cuzão. Aqui tá minha família, isso daqui na mente é meu coração. Se você vaza, não tô tranquilo porque esqueci meu back em casa. Mas hoje é minha vez, já que eu não trouxe o meu back, eu tá por esse japonês. Brasileiro louco, mano, em mim que você vai fazer isso no jogo é um pouco diferente. Eu mando bem, não trouxe teu back, mano, então serro de alguém. Sarro de alguém não, cê morre. Porque sabe, eu sou mineirinho, eu faço meu corre. Meu mano, você não é feio. Já que não tem um back pra serrar, eu sou obrigado a te serrar no meio. Olha aí, serra no meio, não deixo pra depois. Aí daí, mano, eu vou virar dois. Ele é um mineirinho, é isso que eu vejo. Então vai lá fumar, parça, o teu pão de queijo. Tá provado, então busca o seu trampo, tu tá explicado. Cê não entendeu, meu mano, cê tá feio. Eu tô com pão de queijo, cê virou meu recheio. Eu tô recheando você, ó de dedo, R.A.P. Puta! Aqui eu mando bem, não tô entendendo como tu disse. Eu sou o trem. Pou, pou, pou! Calma, calma. Pera eles calcular. Pera aí, pai. Jurado, 3, 2, 1. Calma aí, GV. Deixa o cara calcular. Isso aí, família, certo? Jurados, 3, 2, 1. Terceiro na casa. É isso, é isso, terceiro round. E quem que é terceiro round, Grito? Sem maldade, levanta as duas mãos pro alto, por favor. Solta o pitch cabuloso, Rafa. Aquele. Puxar aquele clássico. Aí. Essa é a história de um anão que te chamava. O anão já te chamou e ainda pôs a plant. O que vocês querem ver? Muito eficiente, vou bater de frente. Porque sabe, nessa batalha eu não fico eminente. Eu sou mineiro em si, mas eu já entrei na sua mente. Chama os mineradores, tem uma joia na sua frente. Uma joia na minha frente, eu causei o teu final. Aqui estou em Indiana Jones, tua caveira de cristal. Sai daqui, falo sério, tu vai pro cemitério. Hoje eu já te mato, porque tu vira minério. Que caveira de cristal, mano, pra mim cê é um fato. E nesse instrumental de cristal é só seu sapato. Mas você não me entendeu, porque hoje colou de bonde. Eu vi Ilha da Caveira e derrubo igual King Kong. Eu não tripe, tô no chique, tô no chique, tô no tripe. Mas você não entende que isso daqui, mano, é um estilo livre. Você nunca entendeu, mas MC, mano, que só usa Mike. No final das contas, mano, sapato de cristal, parceiro, nunca que vai valer meu Nike. Nunca que vai valer seu Nike, eu me entendi, mas você é incompetente. Você tá colando até de rosinha, mas o choque eu deixei na sua mente. Mas não importa sobre cores, eu não entendi, mano, sobre valores. Até porque você ficou com vermelho de vergonha, mas não bate dores. Fala de cores, fala de cores, fala então sobre a prosa. Porque eu te bato na estudantes e amanhã, mano, te expor até no Ana Rosa. Se você não entende essa fita, é você que se fode. Reserva Max Feeling, vem do Guns N' Roses e cantando igual Pink Floyd. Mas acho que hoje eu tô matando esse menino. Do jeito que você tá embolando, você vai se perder no seu caminho. Você falou que matando na Rosa, eu não entendi, meu mano, você perdeu o juízo. Eu te mato antes de você chegar lá, você morre lá no paraíso. Não. Vai pra casa do caralho, como é que eu me perco aqui na batalha? É um só caminho, isso não tem atalho. Se você era o preto e eu era o mano amarelo, eu não te ganho parça sendo de rosa, eu te ganho sendo o Black and Yellow. Pou, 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 família, palmas nessa batalha, mano. O bagulho foi sincero, certo? É isso, certo? E aí, rapaziada, ordem de rimas, mano. Para de aqui com as rimas de Lohan. Complicado, certo? Diferentemente, quem acha que tem umas rimas de Snorbax, barulho para as rimas de Snorbax.
Mano, vamos mais uma vez aqui só pra ver? Sério, pera aí, primeiro vamos no jurado. Jurados, 3, 2, 1. Um pra cada. Mano, vou pedir um voto novamente. Gritem alto pra um só. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Lohan. Oh! Computado, certo? Barulhos pra quem curtiu as rimas de Snorbax. Oh! É isso, mano. Eu senti uma percepção, mas, mano, eu só vou pegar no visual, certo? E aí, levanta só uma mão pra quem curtiu as rimas de Lohan, mano. Só no visual aqui, pra mim não me perder. É isso. Olhei, olhei, olhei. Baixou. Vamos pra mão só, Max, família, uma mão em pra segura, quem curtiu as rimas de Snorbax, uma mão só. Aí tem que contar a mão. O cara se ferrou. Eu falei. O cara se ferrou. É isso, hein, mano. É Snorbax, certo? Certo, Snorbax. Quer que conte? Quer contar, pai? Prefere? Vamos contar. É isso, vamos contar, certo? Levanta uma mão só pra Lohan, mano. Por favor, uma mão só. Pra quem curtiu as rimas de Lohan aqui, ó. Conforme eu for contando, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, certo? 60 mãos pro parceiro aqui, Lohan. Certo, família? Vamos pra cima que eu vou contar. Vamos pra cima de Snorbax, certo? Vou começar dali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, já deu, né? 60, rapaz. Já deu, né? 60, viado. É 60, 52 ali, parado ali, peraí, que vai. Levanta a mão, parei aqui, ó. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63, 10, família. E aí, voltei aqui. E aí, nosso parceiro Lohan, monstrão, certo? Moleque é representante lá do estado dele no Nacional. Dá um salve aí, meu.